a nossa loja Hugo Valentim, Artesanato do Brasil, Espaço Hugo Valentim, está com as portas abertas. Nós funcionamos de domingo a domingo, das 8 da manhã às 23 horas. Fazemos os translados também, hotel, loja, loja, hotel. E temos o site da nossa loja, com um link direto na Bahia Natal. Então, o que vocês precisar é só entrar dentro do site do espaço. É, daqui a alguns meses faremos a nossa inauguração, mas a priori quero mostrar para todos o trabalho que a gente ressalta a cultura popular nordestina, tanto no artesanato local quanto nos bordados da região nordeste. Aqui você encontra uma gama enorme de artesanatos e os bordados da terra, enfatizando sempre quem o produz. A renda de birro, a renda de filé, a renascença, as toalhas de fibra de coco, aqui você pode encontrar. Sejam bem-vindos ao nosso espaço.